gente. Boa noite. Boa noite. Bom, Brandão, antes de começar aqui a falar para esse povo, o Flávio, eu sempre fiz as minhas músicas de campanha. E eu resolvi homenagear o Flávio e o Brandão com uma música que eu fiz hoje. Hoje não, eu fiz essa semana e nós gravamos hoje. Eu vou pedir que a gente escute a letra da música, tá? Se não gostar do ritmo, mas escute a letra. E eu peço silêncio para quem possa escutar. Bote a música aí. Trabalho não para, baixinho a gravança de coração. Fabrício, Tio, Flávio, Dino e Brandão, todos juntos por baixinhas no governo do Maranhão. O desenvolvimento e o trabalho não para, é tanta obra linda que dá gosto de se ver. E olhando para o nosso Maranhão, com orgulho vejo que o governo fez e vai fazer. E nas vias sem atraso e pontual, está sendo entregue o parque ambiental. A taça da família traz amor e emoção, obrigado. Fabrício, Juninho, Flávio, Dino e Brandão. Esse governo, o trabalho não para, Caxias agradece de coração. Fabrício, Juninho, Flávio, Dino e Brandão, todos juntos por Caxias, o poder do Maranhão. Muito mais obras estão vindo por aí, olha que coisa boa chegando pra melhorar. Quem precisa comer quase não tem pra comprar, se prepare, tá chegando o restaurante popular. A faculdade de medicina e a Praça do Bonfim é mais uma atração. E a nossa princesinha do sertão agradece Fábio Gidinho, Flávio, Dino e Brandão. Esse governo o trabalho não para, Caxias agradece de coração. Fábio Gidinho, Flávio, Dino e Brandão, todos juntos por Caxias, pelo bem do Maranhão. E na reta final tem o shopping da gente, o tão sonhado shopping dos camelôs, trazendo emprego e renda pra população. Imagem e dignidade para quem sempre sonhou. Vermelho d'água vai ter uma linda escola, Santa Terezinha e São Pedro também. Tem passamento, ruas e empregados, tem todo que trabalha como ninguém. Esse governo o trabalho não para, Caxias agradece de coração. Fabio Gentil, Flávio, Dino e Brandão, todos juntos por Caxias, pelo bem do Maranhão. Obrigado, Flávio Dino, o governador dos municípios Caxias e Brandão, e Brandão é o Maranhão. Bom, gente, eu fiz essa letra, eu acho que tem que homenagear o nosso governador, nosso vice-governador. O que a gente faz com o coração, a gente consegue expressar aquilo que de verdade a gente sente, aquilo que de verdade a gente idealiza, Flávio. E diante aqui tantas obras que foram anunciadas pela música, que foram anunciadas pelos deputados que me antecederam, deputado Adelmo, deputada Cleide, deputado Márcio Gerri, deputado Rubem Júnior, eu faço questão também de enumerar, Flávio, não as obras que eu fiz, mas as obras que eu vou fazer e vou anunciar hoje aqui, tá? Primeiro, Flávio, eu vou anunciar as obras com recursos próprios, recursos que o município trabalhou e economizou, que no momento de pandemia, nós somos um município acima de 100 mil habitantes com menor número de óbitos. Isso mostra que a trabalho em parceria com o governo do estado deu certo e vai continuar dando certo. Hoje, eu autorizei a construção de exatamente 16 escolas com recursos próprios, sendo duas escolas de 12 salas de aula, duas escolas de 6 salas de aula e 12 escolas de uma sala de aula. Se procurar um município que vai usar tanta obra nesse momento como Caxias, eu até chamo para desafiar, porque se apresentar uma mais do que eu, o trabalho apresenta mais outro. Nós estamos fazendo pavimentação no bairro São Pedro, tanto com asfalto e piso intertravado. Pavimentação em paralelepípedo nos bairros Sulina, Teso Duro, Antenoviana e São Francisco. Autorizamos hoje o nosso parque esportivo. Vai ser o maior parque esportivo do interior do estado do Maranhão. 12 mil metros quadrados de áreas construídas. Autorizamos também uma ponte que liga o povoado Santa Rosa, São Pedro, que o deputado Adelmo Soares bem conhece e sabe da necessidade dessa ponte. Inauguramos hoje uma ponte, também aqui, hoje ou ontem, uma ponte feita pela Codevasf, de emenda do senador Roberto Rocha, aqui no povoado Lavras. E
Estamos aqui implantando parque de educação infantil e brinquedoteca em todas as escolas públicas municipais de educação infantil. Autorizei a construção hoje do maior parque de energia solar do interior do estado do Maranhão. Caxias vai ter o maior parque de energia solar do interior do estado do Maranhão. Hoje eu tenho a grande satisfação de dizer o seguinte, que hoje, dia dos professores, todos os professores de Caxias, contratados e efetivos, amanheceu com a bônus salarial nas contas. Isso mostra a responsabilidade e o compromisso que nós temos. E anunciei também, junto ao nosso vice-governador e nosso futuro governador, Carlos Brandão, que os nossos professores, em dezembro, irão receber o 14º, irão receber o 15º, porque eu vou pagar salário dos professores, mostrando o compromisso que nós temos com os nossos educadores. Podem gravar e me cobrar. Os meus compromissos de campanha sempre foram honrados, sempre foram cumpridos. E aqui, diferentemente, Flávio, do que aconteceu em Tuntum, aonde dentro do seu palanque, em cima do seu palanque, aonde seu grupo aliado houve divergência, aqui eu digo, a divergência fica no campo eleitoral na época da eleição. Eu convido Adelmo Soares, que é meu maior opositor, como um dos maiores gestos de humildade, para que juntos estejam aqui, com o mesmo objetivo, de trabalharmos por todos aqueles que acreditam no estado do Maranhão, que acreditam no município de Caxias. E eu vou buscar todos aqueles, que sejam oposição ou não, para que juntos, nesse gesto de humildade, nós possamos conduzir o estado do Maranhão, ajudar o Flávio e o Grão-Branco não governar. Que Deus abençoe, eu tenho certeza disso. E eu digo isso porque no dia que isso aconteceu com a deputada Daniela em Tuntum, eu fui uma das pessoas que liguei. O que aconteceu lá é um absurdo. Tratar a mulher de forma desumana por achar que é um ser mais frágil. Isso é o maior erro. E o erro mais absurdo de um homem. É um covarde o homem que faz isso. O homem que trata a mulher dessa forma. Eu liguei e disse. E me solidarizei com ela. E ela me ligou agora, dizendo que teve uma conversa com o governador Flávio Dino, falando sobre Caxias, que o que ela puder conseguir convencer o Flávio Dino para botar emenda para Caxias, ela vai fazer. Então, um ato, um gesto de humanidade, eu estou aqui dizendo e relatando isso. E aqui, como disse o Adel, eu faço questão, diz que o Flávio disse que não aguenta mais pedir, mas eu tenho um pedido para fazer. Tenho, eu não pedi, vou pedir. Mas o meu pedido, eu tenho certeza que todo mundo aqui, principalmente lá na praça, fez esse pedido, pode não ter escutado. Peço que você desça e me dê um abraço. É o pedido que eu tenho para fazer. É esse o meu pedido. Você não... Eu aproveitei e dei logo dois, porque é de graça, né, pessoal? Isso mostra que por trás de um governador tem um ser humano. Que por trás de um governador tem um pai de família. Que por trás de um governador tem um homem que respeita a população do seu estado. Eu digo isso porque eu fui um dos autores, juntamente com o deputado Adel, de um projeto de lei que deu um título de cidadão ao governador Flávio Dino, que na época nem governador, nem deputado, nem político era, e nós já acreditávamos na sua ascensão política. Eu sorri com o governador, mas também chorei com o governador quando ele perdeu a primeira eleição de governo do estado do Maranhão. E aqui, eu não sou também covarde para dizer, na primeira eleição de governador eu não votei no governador Flávio Dino. Não votei, mas tenho humildade para dizer em público que assim eu não fiz. Mas também tenho humildade para reconhecer quando é. Tenho humildade para poder dar um passo para trás e depois seguir à frente. E assim eu fiz. Quando eu vi o trabalho deste homem, fazendo pelo estado do Maranhão, e eu eleito prefeito, bati na sua porta. Estou aqui me oferecendo, para que junto com o governo do estado, nós possamos oferecer à cidade de Caxias o maior trabalho de uma parceria município-estado que aconteceu nessa história. E assim fizemos, Flávio. Mas também, eu sou engenheiro civil, sou professor de matemática e gosto dos números. E aí eu comecei a pensar e eu vi o simpatia do Flávio, a alegria comigo. E nas últimas eleições que nós tivemos, Flávio, a maior votação da história de Caxias. Quase 80% dos votos. E nós tínhamos 8 candidatos. Isso é o reconhecimento. E uma das coisas que eu nunca perdi e que eu nunca vou perder é a humildade de andar de porta em porta, de casa em casa, de entender o que a população precisa, de olhar nos olhos e saber o que a população quer dizer para mim. Eu sei aceitar as críticas, eu sei ouvi-las, mas eu também sei dividir.
eu sei somar, eu sei contribuir. E aí eu disse, que eu conversava com o Flávio, disse, até o Flávio vai votar em mim. Ele não vota porque eu voto no Maranhão. E aí eu disse, eu só chamo o Flávio de Flávio Dino. Flávio Dino, Flávio Dino, Flávio tem 6, Dino tem 4, 6 com 4 é 10, 10 era o meu número. E eu ganho as eleições de Caxias. Pode sorrir, mas essa é a verdade. E é que eu quero dizer, que eu também, pelo que disse o Rubem Júnior, eu também depois das eleições, antes das eleições, eu sempre digo que talvez eu tenha uma das pessoas que mais sofreu aqui. Que perdi um pai pro Covid, o deputado estadual Zé Gentil. Que perdi um irmão, que era meus pés, era meus braços, era minhas pernas, era meu coração, era meu oxigênio. Perdi uma irmã de Covid, perdi um primo de Covid, foram 4. Não é fácil não. Mas Deus, também peguei Covid depois das eleições. Fui pra UTI, fiquei na UTI. E naquele momento Deus me deu a luz. Colocou do meu lado a maior princesa, a maior pessoa, o maior ser humano nesse mundo. Colocou do meu lado essa pessoa aqui, Amanda Gentil. Que cuidou de mim. Que se dedicou a mim. Que contribuiu. Porque eu sempre tenho dito, Flávio, que minha filha me conhece. Minha mãe me conhece, meu pai me conhecia, o povo de Caxias me conhece. Mas ninguém, ninguém me conhece melhor do que Deus. E se Deus me deu um mandato, Deus não iria me tirar a vida para não conduzir essa cidade. E assim Deus me restabeleceu, me voltou aqui. Eu perdi um pai, eu perdi um irmão, mas você ganhou o maior guerreiro da sua história. Eu sei que seu mandato termina, mas a minha amizade contigo não vai findar. Eu sou homem e assumo compromisso de que você será não só o meu senador, mas o senador de todo o estado do Maranhão, senador do povo de Caxias. Porque quem trilha comigo, quem anda comigo, vai enaltecer o nome seu do Flávio Dino. Mas também eu quero dizer que nesse tempo todo, há muito tempo, eu admiro um grande homem que se chama Carlos Orleans Brandão. Tá aqui, um cara que tem palavra, um cara que me disse o tempo todo, quase 7 anos visto o nosso governador Flávio Dino, que nunca lhe deu trabalho, que sempre contribuiu, que sempre esteve do seu lado, que sempre pôde ouvir, que sempre pôde entender o recado, que sempre pôde estar do lado dos momentos difíceis e nos momentos fáceis, mas nunca desamparou o nosso governador Flávio Dino. E eu tenho também a humildade de dizer, nem que eu vá só, mas eu sei que não vou só, porque a voz de Deus, a voz do povo é a voz de Deus, e o povo de Caxias está conclamando um nome só, Carlos Brandão. Eu quero aqui deixar bem claro, zangue quem zangar, fale o que falar. Eu, Fábio Gentil, tenho um nome em Caxias. O meu nome em Caxias é Fábio Gentil, mas quando eu saio daqui o meu nome chama Carlos Brandão, porque eu vou levar esse nome aonde quer que eu vá. Esse homem merece o apoio e a confiança de todos nós. Mas juntamente, Carlos, Flávio, com essa grande obra que é o Parque Ambiental, nós fizemos também em Caxias o nosso Mirante da Balaiada, a nossa Praça da Chapada, a Praça da Bíblia, fizemos o nosso Natal Iluminado, colocamos depois de 190 anos o município no rol turístico, aonde o Catulé Júnior nos ajudou para implementar isso. Hoje Caxias faz parte do rol turístico do Brasil e será mais uma obra que irá complementar esse trajeto político juntamente com a Vila Beira Rio do nosso município, também implantada agora a obra no seu governo. São dezenas de obras e aqui a gente precisa enaltecer mesmo. E aqui eu poderia passar dias e noites falando do nosso governador Flávio Dino. E um dia disse isso em público na cidade de São Mateus pro nosso amigo Carlos Brandão. E hoje eu digo aqui para o nosso governador Flávio Dino, eu posso ser o conhecimento de professor, de engenheiro, de prefeito, de vereador, de pai, de homem. Já li muito, já aprendi muito. Mas se eu tecer qualquer comentário em relação ao Flávio Dino, se eu buscar qualquer adjetivo que tenha no dicionário brasileiro, o dicionário é pequeno de um grande homem que é você que se tornou esse estado. Flávio Dino, você merece o nosso apoio, merece o nosso respeito. Que a gente continue firme com esse mesmo propósito. Porque as brigas partidárias ficam de lado. O povo que está aqui, o povo que está lá fora, os municípios que estão longe de nós, esperam de nós a melhor dedicação, esperam de nós um objetivo em comum. O povo não tem culpa dos atritos políticos. Que a gente entenda dessa forma e que a gente faça como eu fiz, com essa humildade. Que todos os prefeitos façam o que eu fiz com o deputado Adelmo Suave e faria com o deputado Cleide Coutinho, porque assim eu aprendi com meu pai. Então volto a afirmar, Deus levou meu pai, que até a semana de ser entubado foi parceiro seu, mesmo nas sessões online estava votando naquilo que o governo
acreditava que nós tínhamos parceria disso e que hoje faz falta. Mas nós vamos sim continuar conduzindo o município, porque Deus não desampara. Deus não desampara seus filhos. E eu tenho certeza que não serei desamparado. Mas eu peço novamente. Só isso que eu lhe pedi anteriormente, que esse abraço não seja dado somente a mim. Porque como representante de uma cidade, como é que você me abraçou, Flávio? Você abraçou toda a população de Caxias, que votaram e que não votaram em mim. E hoje tenho a certeza absoluta que você sai voltando para a capital para cuidar dos seus afazeres, cuidar da sua família, cuidar do estado do Maranhão. Mas você deixa um pedacinho plantado. Para ser um plantado e está dentro do meu coração. E quando entra, aqui só entra quem eu quero. E aqui não sai quem deseja. Ah, porque Deus me permitiu fazer com que você entrasse. E aqui você vai ficar. Que a gente possa continuar junto. E que esse parque ambiental seja mantido por todos nós. Que a prefeitura possa contribuir. Porque eu não vou me negar de contribuir. A obra pública é dessa forma. O Estado entrega e a prefeitura participa do processo. Aqui não tem obra de A, não tem obra de B. O executor é o governador do estado do Maranhão. O executor é o nosso governador Flávio Dino. Todos que estão aqui têm esse propósito de levar o que é melhor para o seu povo. E eu tenho certeza que dentro desse parque ambiental também tem um pedacinho de mim, como tem do Brandão, como tem dos deputados, como tem do Catulé Júnior, como tem da Amanda Gentil. E hoje o que me faz falta aqui é o nosso deputado federal. Hoje, uma cidade com 110 mil eleitores, Flávio, não tem um deputado federal. Cidade bem menores, com certeza, um deputado. Mas a gente está plantando a semente do bem. Uma semente de uma pessoa com humildade. Uma semente de quem acredita numa cidade como um todo. E eu tenho certeza que o povo de Caxias saberá reconhecer como me reconheceu me dando 62 mil votos nas últimas eleições de prefeito. Eu não vou dizer que esses 62 serão retribuídos, mas eu tenho certeza que nós vamos formar um grande grupo. Que essa prefeitura possa fazer parte do estado do Maranhão. Que a prefeitura possa fazer parte de uma ponta sua naquilo que acredita que o governo possa continuar melhorando. O nosso governador e o nosso propósito de todos os vereadores que estão aqui, de todos os vereadores, é cobrar, trabalhar para que o Brandão dê continuidade a todos os programas sociais que você implantou. Os programas sociais implantados pelo Flávio não pode morrer, não vai morrer. Nós temos que melhorar cada vez mais e ampliar. Você é exemplo e orgulho para todo o país. É por isso que eu sou Flávio Dino e no ar. Boa noite. Muito obrigada, senhor prefeito Fábio.